fall. It's the last thing I remember. Memories tear apart my soul, consumed by the endlessly burning fire. Ashes, revealing ruined bones. I'm falling into the darkest place, where light causes pain, and darkness brings solace. Into a place which deprives one of faith and erases memories, which leads to madness and effaces the boundary between people and beasts. Fala galera, ligado aqui no nosso canal Monster Games. Voltando pra vocês agora, dessa vez aqui com um vídeo esporádico aqui. Eu decidi estar trazendo aqui pra vocês esse jogo aqui, o famoso Agony, que tá sendo o jogo mais polêmico do momento aí, que é praticamente fugir do inferno. Você arruma penada, cai no inferno e você tem que sair de lá, tem que se virar. É só você, o capiroto e você. Então, eu vou estar trazendo aqui um vídeo esporádico para vocês aqui. Não vai ser bem um gameplay, porque o jogo é muito esquisito. Ele é muito bizarro, assim, cada coisa que a gente vê. Então é meio complicado, assim, eu joguei um pouco aqui, mas não saiu nada. Mas o pouco que eu consegui aqui eu vou estar mostrando para vocês. Eu vou tentar ser breve, só para vocês conhecerem um pouquinho do jogo, tá? Então vamos aqui rapidinho dar uma olhada nas nossas opções, tá? A questão de gráficos aqui tá tudo no alto aqui. Já ativou por padrão mesmo, a linguagem está desativada, então no som e no controle não tem muito o que mudar, tá? A gente vai ver aqui no demo level, que é o nosso gameplay. Então vamos lá na íntegra aqui pra gente conferir o que vai dar. E eu vou estar editando os loadings aqui para não ficar tão grande assim, ok? Ó, então aqui a gente já começa lá na baixada. Olha lá, eu tô preso num lugar, tá? É o seguinte. Pelo que deu pra me sacar, é o seguinte, como vocês estão vendo, a minha alma tá vagando, tá? E aqui tem um corpo que eu vou poder me apoderar dele. Então eu vou estar entrando nesse corpo aqui, quer ver? Olha lá. E sempre que eu tava vendo, sempre que a gente tiver um corpo desse amarrado aqui com um capuz na cabeça, eu posso estar me apoderando dele, tá? Eu posso estar... como vocês viram? Os diálogos são desativados, tá? Que é a versão demo. Entendeu? As builds são recentes. Com a máscara de ferro, parece coisa bizarra. Aqui tem uma oferenda ao deus sapo, olha lá. Um corpinho de sapo com, ou sei lá, se aquilo é uma vela derretida lá com a cabeça assim. Esse bagulho é muito bizarro, tá? Então dali a gente veio, não dá pra subir. A gente vai subir aqui as escadarias aqui. Olha, mais uma alma vagando ali, tem uma tchuca chorando ali. Olha lá, tá ali com os peitinhos de fora. Bom, então aqui já começa as bizarrices, tá, do jogo. A gente tá no tipo de um poço aqui, ou sei lá, com um precipício de caralho assim. Olha lá, então eu tenho que descobrir um jeito de possuir o demônio lá no final do poço lá, tá vendo? Aquele cara lá embaixo lá que eu tenho que possuir. Vou ter que achar uma maneira, só que eu tenho que fugir daquele caboclo ali do outro lado ali, que ele é muito chato e eu não consegui matar ele, tá? Então vamos dar uma olhadinha aqui é fechado, tá vendo? Não tem lugar nenhum pra mim, nada. Tem uma mensagem aqui, mas acho que não vai dar pra ler. Deixa eu ver se aproximar dá pra ativar, não. Só dá pra ver o The Most lá no final. Não deu pra sacar, não. Bom, então vamos aqui então. Bom galera, aqui é muito bizarro tá, o negócio, é um
The Pit, que vai ser no Mortal Kombat lá, Mortal 2. Aqui, ó, então tá falando pra mim evitar ser detectado, tá? Então tem que prender a respiração e abaixar. Vamos lá, prender a respiração e abaixar aqui pro cara não me achar. Vou fazer o seguinte aqui, eu já posso levantar. Olha pra vocês verem aqui, eu saí num lugar aqui muito bizarro, tipo uma ponte. Eles vão jogando pedaços de ser humano aqui, ó. Olha lá. Braço voando, tem um... Olha lá, perna pra todo lado, é muito cabuloso. Olha lá. O cara já tá todo fudido, atravessado, ainda pula o cara e segura nele. E ali na frente, então, nós vamos ver o... Olha lá, o grande... Então, olha. Olha lá, então aqui a gente... Bom, galera, então é o seguinte, eu tenho como empurrar aquele cara lá embaixo, ó. Ele é o guardião ali, só que pelo que eu vi, se eu empurrar ele... Ai, caramba, peraí. Aqui. Aqui. Se eu empurrar ele, ele vai vir atrás de mim. Então eu vou passar batido aqui pra ele tentar ele não vir atrás de mim. Porque se ele me pegar, é caixa. Eu não consigo correr, não tem como me defender dele ainda. Então eu vou deixar ele quietinho ali, tá? Vamos sair vazado, antes que ele me encontre aqui. Olha, de repente o negócio fica em silêncio da porra. Ainda que a gente chega aqui. Mais bizarrice, olha. Outra ponte pra mim descer. Olha lá, então eu só vou aproximando do cara lá embaixo. Então eu acho que eu tenho que possuir aquele cara lá, ó. Se eu não me engano. Bom, então aqui tem umas bizarrices aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Então aqui ele começa a aparecer algumas dicas do jogo, tá? Aqui é como esse onde tem esse sangue, tá vendo? Eu posso me esconder. Aí o cara tá vindo atrás de mim, não é possível, velho. Filho de uma puta, tá vendo? Deixa eu sair vazado dele aqui. Se ele vem atrás de mim aqui, já me pegou. Filha de uma égua. Olha. Ah, é uma vadia, tem peitinho. Ó, então é o seguinte, olha lá. Então ele vai falar. Quando a gente tá... Isso aqui é basicamente quando a gente tá em agonia, que é onde a alma tá vagando. Eu posso estar procurando um corpo astral de alguma criatura para mim poder... possuir. Antes da minha alma ir pro outro lado, sei lá pra onde que vai. Sai da minha frente, ô caralho. Sai daí, pô. Deixa eu passar. E aqui, ó. Onde que tem aqui, ó. Um camarada aqui, tá vendo? Olha lá. Posso pegar esses caras aqui, tá vendo? Olha lá. Porém, o cara tá na minha cola aqui já, ó. Olha lá, ele já tá ali, ó, atrás de mim, tá vendo? Se eu conseguir fugir dele aqui, mas acho que vai ser meio difícil. Olha lá, ele tá vindo atrás de mim. Ah, toma no cu, velho. Isso não dá não, filho. Eita porra. Ah, então ele não me acha, né? Ah, legal. Pô, mas é muito estranho, pessoal. Muito estranho fazer isso aqui. Vou tentar fugir dele. Ah, puta que pariu, hein? Não, velho. Quebrou todo. Filho da puta. Vou deixar ele embora. Eu posso possuir essa tia aqui no chão.
tem uma lá na frente aqui, viu? Aqui dentro, aqui. Olha lá, já apareceu um outro lugar bizarro aqui dentro. Parece uma sala de jantar. Olha só, tem uma sopinha de gente aqui. O cara não chegou aqui ainda não. Deixa eu mostrar pra vocês, eu tô num lugar bizarro. Eita porra! O que é isso caiu aqui? Bom, então aqui ó, é na sala de jantar, tá preparando um jantarzinho. Deixa eu tentar subir aqui de uma vez. Não sei o que, que eu posso subir, como é que eu faço pra ele? Ah tá, se eu achar uma tocha eu posso seguir em frente aqui, né? Mas onde que eu acho uma tocha aqui? Bom, eu vou tentar ir embora. Olha lá, aquele viado já tá aqui, ó. Tela da garra. Ah, são dois? Ah, não, eu não dou conta não, bicho. Esses caras pra todo lado, pô. Consigo possuir ele? Deixa eu ver. Deixa eu te possuir, ô fidoninho. Anda. Deixa, carai. Olha aí, quando chega nesse ponto aí, eu já fui pro espaço. É como se fosse eu perder uma vida. Aí eu vou voltar lá do início de novo. Bom, eu vou fazer um cortezinho básico aqui, aí eu volto quando eu estiver aqui na frente de novo pra me mostrar vocês outra coisa que eu descobri ali. Bom, então eu tô aqui naquela parte aqui do carinha aqui, ó. Vai estar na beirada aqui, eu vou dar um jeito de empurrar ele lá embaixo, tá vendo? Segurar a respiração. Eu posso meter a mão nele aqui. Tchau. Mandei lá pra baixo. Então aqui pessoal, vou tentar. Aí ó, cheguei nessa parte aqui, que eu tava aqui de novo. Vou mostrar pra vocês. É muito bizarro isso aqui. Muito cabuloso. Aqui tem um caminho aqui que eu posso seguir, tá vendo? Esse demônio que quer ter, sei lá que porra é essa. Mas eu sei que a gente vai aqui e a gente inverte a gravidade, tá vendo? Eu começo a andar na parede. Olha que bizarro que eu achei aqui na frente, tá vendo? Vou mostrar pra vocês. Né? Olha. Olha, cabuloso. Vai. Eles vão tampando aqui, cara. Tem uns moleques pra se ter aqui em cima. Deve dar pra colar. Olha, tem uns corpos aqui em cima. Meio bizarro. E aí eu vou cair numa sala aqui. Essa aqui é a tocha, eu posso pegar, né? Quando eu tô achei. E nessa sala aqui vai ter X2, tem uma tocha. Ah, tem que eu posso jogar lá fora. Vem pra atrair a atenção do demônio. Pra me fugir, fazer alguma coisinha. Né? Eu joguei lá no lugar que eu não consigo pegar. Até que eu consigo. Vamos aí. Ó, aqui então é meio bizarro esse pedaço aqui, aliás, o jogo é todo bizarro, né? Cheio de estátuas apontando pra todo lado, né?
essa parte aqui é fechada, não consigo acessar a minha. E eu vim por cima, né? Como que eles conseguem passar aqui? Aqui não me deixou passar. Vem pra cá, não tem outra saída. Agora tem aqui, ó. Então aqui é, eu tenho uma porta aqui, galera. Tem alguns símbolos, né? Que eu vou fazer um reconhecimento deles aqui. Eu não saquei bem o que eu tenho que fazer. Mas basicamente é isso aqui. Tem que fazer a leitura e tentar abrir a porta aqui, tá vendo? Find a draw missing part of the sigil. Estou faltando um pedaço aqui, então. Parece que esse aqui, ó. Aí eu não sei como que eu tenho que fazer. Não sei se eu tenho que desenhar ele, deixa eu ver. Não sei se eu tenho que desenhar essa porra aqui. Bora, né? São poucos desenhos, são 8 desenhos que tem aqui. O X também é quadrado, não sei se é. Agora não aparece, deixa eu ver aqui. Sim. Sinceramente, eu não faço ideia do que tem que fazer. Bom, galera, então era um pouco do jogo que eu queria estar trazendo para vocês. Como vocês viram, o jogo é bem bizarrão mesmo. É, eu não consegui fazer muita coisa porque o jogo é, a jogabilidade é travada, então é muito difícil achar dicas aqui. Eu não achei nada de dica pra esse jogo aqui, né? Eu não consigo voltar aqui pra estar no total. Não consegui jogar lá. Então, eu só queria estar trazendo pra vocês ver um pouquinho desse jogo bizarro aqui, tá? Vamos ver aí na hora que ele estiver pronto, aí, vamos ver como que vai ser, o que que vai dar nesse jogo aí, ok? Então, obrigado por assistirem o vídeo aí. Se vocês gostaram dessa bizarrice, deixem um joinha aí, ok? Vou ficando por aqui. Um grande abraço e valeu!